Yoga is free? No, it cannot be. Evil, great evil has come. None have dared fail the great Uka Uka even once. But you, Cortex, you have failed me twice. Great Uka Uka. It was that infernal bandicoot. From deep inside my temple prison, I sent you simple instructions to follow. But you lost the gems, you lost the crystals, and I have lost my patience. There is now no other power source left on this planet. I know we've had a few unfortunate setbacks. And failed. But since your bumbling has managed to set me free, I am feeling generous. There is still a way to amass the power needed to enslave this miserable planet. And this time, the great Uka Uka will make sure that you do it right. After many eons, my evil twin brother, Uka Uka, has been freed from his underground prison. Long ago, I locked him there to protect the world from his malice. Now, free once again, he must be stopped. Children. Uka Uka and Cortex plan to use this time-twisting machine to gather crystals that lay scattered across time. I have brought you here to recover the crystals before they do. To open the time portal, simply stand on a button and then jump into the portal. Good luck. Vamos para uma live de Crash 3, Crash Warped. Eu nem lembro mais direito como é que faz as coisas. Deixa eu ver, tá, X pula, isso faz isso, isso faz isso, isso, triângulo aparece essas coisas lá em cima. Beleza, deixa eu ver aqui, eu posso falar com a Coco. Oh, eita, beleza, posso jogar com a Coco se eu quiser. Então vamos lá, nível 1. Caramba. Crash, crash, crash. Why must you always muck in my mud? Oh, look. I have a mask helping me too. We will find out which one is more powerful soon enough. E aí, esse é o FB. Então tá. Caramba, isso aqui parece aquelas feiras da Renascença. Eu tenho que pegar a galinha? Pega a galinha, pega a galinha, pega a galinha. Beleza, simples. Mas ele é um pouco mais lento que o Crash 2. Ah, não era pra fazer isso. Tá, por enquanto estou vivo. Olha, por enquanto nenhuma morte, porque eu tô me sentindo esperançoso, então. Ai, droga. Tá, tem um sapo ali. Tudo bem, tudo certo, tudo tranquilo. Ah, esse desgraçado aqui. Aí, eu zerei o 3 pra Play 1. 20 anos atrás. Eu não lembro de nada, só lembro das fases, se não me engano tinha uma fase de motocicleta e tal. Daí tinha Coco, tinha Urso, tinha o Tigre lá. Dois, três, tchau pra ti. Cara, eu gostei que
pelo menos no início de jogo, até o momento, ele tá bem de nível 1, assim, sabe? Bem como tem que ser. Diferente do Crash 1, que tu já começa no pesadelo lá. Mas então, por enquanto, aqui tá de boas. Vamos ver quando que vai ser minha primeira morte. Acho que mais no fim do nível, que daí vai complicar tudo. Mas eu tô gostando, tá de boas. Sapo ali. Ó, esse cara aí, acho que ele vai me incomodar um pouco também. Se eu não prestar atenção. Ó, já peguei o cristal. Ai, ai, ai. Olha essa cabra aí, socorro. Ó, peguei tudo. Olha só, aqui que achou, hein? Beleza, pra primeiro nível foi bom. Blá. E blá. Ixi, Crash. Olha só, pro primeiro nível foi bom, foi tranquilo. Under Pressure. Vai ser triste esse. Embaixo d'água. Ah, cara, por que isso? Socorro. Ah, cara. Não consigo. Aqui. Tá, X e um lado rápido. Eu dou esse aí. Ah, é, eu só posso atacar ele quando ele tá magrinho. Tá, lembrei. Isso eu lembrei. Ah, não, não. Caramba. Ah, não, não, pra cá. Ó, já começou a complicar esse jogo aí. Mais complicado do que eu imaginei que ia estar já. Até porque os controles daqui é bem complicadinho. Aí não posso ir pra cima. Opa! Será que eu deixei uma caixa aqui também? Essa aqui? É, tinha uma caixa ali. Então será que tem uma aqui também, escondida? Não. Tem que tomar cuidado porque tá complicado. Putz, sério? Ah, cara, eu não vi não. Pera aí, esse aqui acho que é legal. Eu não creio que eu esqueci uma caixa no túnel de antes. Quatro caixas bem no meio. É, já era então. Como é que eu não vi? Sei lá, acho que eu tava tenso. Ai, droga. Estou decepcionado. E aí, teu trabalho, como é que tá agora que tu tá desempregado? Ah, desgraça! Não vi! Ai, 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 peraí.
qual vai ser o assunto do canal. Massa. Não, tipo, massa de comida, massa de, tipo, porque tu tá fazendo canal no YouTube. Ah, sai, ufa. Realmente, aquelas quatro fizeram falta. Ah. Tô estudando aqui. Tudo bem, tudo bem. Vamos lá pro nível 3. Ah, eu acho que vai ser um resumo de tudo, sim. Tipo, vai mostrar tudo que esse jogo tu vai enfrentar. Tipo, normal, água, tigre, moto e correr da pedra. Ó, já perdi uma caixa. Boa. Sai daqui. Ui, sai de perto, sai de perto. Caramba! Ah! Caramba, eu perdi já uma. Eita! Sai de perto! Caramba! Ah, droga, tá vendo tão bem, cara. Se eu não me engano, eu posso saltar por cima dos caras que estão segurando aquele negócio. Por cima não, em cima dos caras que estão segurando o negócio. E eu ganho alguma coisa. Eu acho. Caramba! Tipo, eu posso vir aqui saltar, hein? Sei lá. Ah, eu não consigo ler. Eu não vou conseguir ler. Me faz assim, não vou. Não vai ser legal, não. Ai, eu pulei muito cedo. É, mas tipo, é meio sacanagem, porque se eu ir ali, tá ok, eu pego uma vida. Mas eu perco as caixas. Ok, pula aqui, não pula, não pula. Põe. Não pula. Opa, tá aqui. Não pula. Checkpoint aqui. Esquivar disso. Passar pelo carinha. Isso, tá. Ah. Pegar essa vida aqui. Quase. Acho que eu consegui. Se segurar um boato específico, ele um botão. Botar um botão específico, ele corre mais rápido. Sim, era a bola, eu acho. Eu tava tentando ler, mas eu fiquei pensando, botão, boato. Making Waves, tava no 4. Ah, agora que eu me dei conta, esses negocinho aí. Parece mal renderizado. Ok, ah, viu? Falei que ia ter uma de fugir dos bichos. Ah, socorro. Ah, socorro. Ele não vem, né? Ufa. Caramba, eu tô cheio de vida. Mais dois níveis, eu perco tudo. Ah, ele destruiu. Será que conta? Espero que sim. Apesar de que eu não vou ficar catando tudo, todas as caixas, não.
Uma baita sacanagem. Ué, por que ele não veio? Olha só. Caramba. Ó, chegou entendido de Crash aí. Que bom. Que isso, que isso, que isso, que isso? Ah, se eu não tivesse morrido nenhuma vez, eu ia poder subir nesse negócio aqui. Sai de perto, sai de perto, sai de perto, sai de perto. Ó, bônus, bônus. Mas pera, se tem aquilo dali ali, eu devo ter tipo uma gema vermelha ou alguma outra coisa pra ganhar nessa fase. Além do básico. Não? Acho que sim, né? Espero que sim. Já é. Eu sei que eu não vou conseguir, mas... ia ser legal se eu conseguisse. Ah! Esse monstro do pântano maldito aí. Ah, era só o reflexo do Aku Aku lá e eu achei que era um monstro pântano. Muito bom, muito bom. Sai. Sai. Droga. Ah, socorro, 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 socorro. Isso aí, é errando que se aprende, é errando que se aprende. Eu não sei. Eu acho que tipo, eu olho para as caixas e falo, eu preciso quebrar elas. Ah! Deu certo, deu certo. Mas não tinha. Ah, eu peguei a outra lá. A que sobrou é do caminho difícil. Ah, será que tem final verdadeiro se eu pegar todas essas, essas gemas? Isso aqui já foi, né? Ah, por que que agora tá noite? Olha, parece que é meio de noite. O Crash foi seco pra... Opa, jet ski! Esqueci que tinha jet ski! Acelerar e... air trick, ok. Será que tem como eu voltar e pegar? Aí sim, hein? Eita!
Ai, ai, ai. Eu posso perder um tempão aqui tentando pegar essas caixas, depois chegar na hora lá e não conseguir pegar uma. Tipo, perder a oportunidade de pegar uma. Devagar e sempre, devagar e sempre. Deixa eu ver como é que tá a ordem. Ai, ai. Eu quase morri ali. Daí eu ia aprender, pelo menos. Caramba, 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 caramba. Não tem como ir de leve. Vamos com calma, vamos com calma, vamos com calma. Aia! Não! Checkpoint, checkpoint! Aê! Socorro! Não! Ai, ai, a Coco olhou decepcionada pra mim. E eu entendo porque eu decepcionei. Cara, ainda bem que não tem tempo ou na própria velocidade, assim. Ei! Deu certo ali, mas não sei o que eu fiz. Já eras. Parece que tinha alguma coisa escondida atrás da caverna ali. Eram uns pássaros saindo. Eu acabei de ver no replay aqui. Tá, se não me engano vem o boss agora. Isso. O Tiny Tiger. Crash, Coco, stole the pretty crystals. Tiny, take them back in Gladiator Arena. Eu não entendo o que ele disse. É, são. Eu não vi quantos níveis são. Mas eu lembro que eu... Três, sei lá. Ai, não. Eu lembro e ao mesmo tempo eu não lembro, porque faz muito tempo. Ele vai pular com o tridente? Ai, ai, ai. Tá aí agora? Caraca! Isso foi decepcionante. Tem que ficar bem longe mesmo dos coisas, dos leão. Engraçado, cara, ser um tigre e me jogar leão. Eu acho que pra combinar. Como assim, cheat, cara? Existe cheat? Eu fiquei curioso agora. Eu não usaria, mas eu fiquei curioso. Eu nem sabia que tinha. Um macete, olha só. Pode ser então, me diz. Caramba. For a more powerful belly flop, press X to jump. Beleza. Bem no cantinho superior esquerdo. Sério isso? Bem no cantinho superior esquerdo.
Interessante, eu não sabia não. Well done, children. By defeating Tiny, you have unlocked the gate to the next time travel area. Go back to the center of this time twister and save your progress if you wish. From there, you will see that the gate to the second time travel area is now open. É, sabia não. Ó, se quiser lutar contra o boss de novo. Um, dois, três. Olha! Será que é curto assim? Tá bom, vamos lá então. Outro. Deixa eu testar aqui. Ah, deu pra ver que ficou uma ondinha em volta ali. Realmente é mais poderoso. Olha só. Ai, droga. Ai. Que é isso? O que tinha ali? Eu perdi alguma coisa? Eu não entendi. Será que eu matei sem querer e não vi? Talvez eu tenha matado sem querer e não vi. Olha aqui. Olha só. Tudo certo por enquanto. Vida, caixa. Cara, eu nunca consigo pegar uma coisa que preste nessas caixas que mudam. O cabra me deu oi. Então tem que cuidar ali com a espada do cara. Ah! Warts and all. Não entendi. Eu ganhei um troféu ali, mas não entendi. Acontece. Aê, peguei uma vida. Então realmente, aquela hora lá eu matei o mago e não vi que eu tinha matado ele. Tchau pra vocês. Volta aqui, galinha, volta aqui, galinha. Ah, eu posso pular em cima dele também. Beleza. Vou dar. Isso aqui tem cara de ser tipo um segredo, alguma coisa. Tipo, tá faltando... Deve ser um easter egg em relação ao... à última missão de GTA San Andreas. Opa, bônus. Vamos lá, perder a paciência nesses bônus.
Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Por enquanto tudo de boa. Ai, ai, é, não vou conseguir todas as caixas não. Ah, faltou só 15 não, tipo. Vai faltar só aquela, eu acho. Vamos ver. Ah, faltou só aquela, cara. Que droga. Tudo bem, tudo bem. É bom pra ficar mais atento. Vai lá, me passa aí o cristal. Ó, esse aqui tem caminho difícil, hein. Estranho. Quê? Ele tirou. Ele cortou uma calção. Meu shorts. Tem que ir por trás. Tá, qual que é aquele dali? Tá, achei que ele ia me complicar mais. Mas pelo visto não. Então, um escorpiãozinho. Opa, errei. Tá, esses caras do coisa. Se não me engano, eu posso entrar dentro de um balde desses ou ele vai tentar derrubar o balde em mim. Não é isso que acontece? Ah, era ele que entrava no balde. Sai daqui, mané. Ah, beleza. Tá, vamos ver aqui no bônus. Opa, calma. Ah, chegou até a mudar a musiquinha aí. Droga. E eu pegando todas as caixas pra ser tapeado agora nessa. Caramba, essas caixas que giram tão louco. Como é que eu ia saber que tinha uma que virava TNT?
Dou uma hora pra eu perder todas essas vidas aí. Tá, deixa eu ver por partes. Tirar o celular do silencioso, porque tô com uma flatmate que tá indo num outlet. Eu pedi pra ela comprar uma coisa pra mim. Daí ela vai me avisar quando tiver lá. Tá, deixa eu ver. Será que eu tenho que dar tipo uma rapa assim, ó? Como é que faço pra continuar na rapa? Também não. Deixa eu pensar. Vixe. Vai saber. Desisto. Não vou ficar perdendo vida aqui. Será que foi só aquela mesmo? Ai, não, de novo só por um. Eita, Crash. Aí, assim, de moto. Acelerar e frear. E aqui coisa é, tá. Não tinha um botão que dava turbo? Ah, tá, o negócio no chão. Ô, seu polícia, tá vendo que o cara ali me fechou, não? Terceiro, o segundo e o primeiro estão logo ali. Ah! E a linha de chegada estava logo ali. Ah! Ai, ai, pelo menos eu podia ficar com o cristal, né? Com a gema. Aê! Não, Crash, sem dancinha, sem zoar. Crash faz dancinha. Tá, vamos ver se eu consigo. Não preciso me preocupar tanto com as caixas, então talvez eu consiga pegar mais os turbos. Vou focar só nos turbo agora. Sai de perto. Caramba. Mesmo assim é difícil aqueles. Sai de perto, sai de perto, sai de perto. Acho que não tem como derrotar eles. Cair em cima deles. Ó, falta pouco. Eu não creio que essa desgraça me fechou ali, cara. Ah, não creio nisso.
Olha, em terceiro, eu saí de terceiro, quase segundo. Então eu acho que agora pelo menos eu consigo um segundo, quase terceiro, ou um segundo convincente, assim. Vamos ver. Se eu conseguir um primeiro, então, melhor ainda. O cara vai sair perto de mim. Talvez não seja uma boa ideia pegar as rampas, não. Eu acho que eu perco velocidade. Olha aí. Esse segundo bem convincente aí. Ou talvez o primeiro, talvez o primeiro, talvez o primeiro. Foi um segundo, quase primeiro. Oh, aquele cara do posto de gasolina, eu conheço ele. Eu esqueci o nome, Dr. Jean? Acho que é Dr. Jean. Não adianta ficar indo nas rampas porque eu perco velocidade. Então, vou pular as rampas. Isso, tá. Beleza, tô em terceiro. Se eu não me engano, tem mais dois lugares com rampa, com turbo. Então, e o outro, mais um aqui. E mais um ali, logo depois dali. E agora... Ah, por que não... Ah! Feito! Olha só. Muito bom. 9. Tomb time. Good day, mate. Dingle Dial's the name. And Uka Uka and Cortex gave me orders to bring the crystal to them during the Ice Ages. So give me the goods and shove off, or I'll roast you. Ele tem dente exatamente onde ele não tem do outro lado. Então, tipo, se ele tem dente embaixo, ele não tem o dente em cima. Tá bom. Que é isso, cara? Eita. Ah, tá me zoando, né? Tá me zoando. Começou já. Começou. Vai ser só dor de cabeça. Era 36 quando eu falei que eu tinha uma hora pra perder tudo aquilo de vida? Tá, eu vou ter que chegar lá embaixo mais atento. Consegui.
Isso aqui tá me lembrando Tomb Raider The Last Revelation. Sim, eu sei que tem a mesma ambientação, mas tipo, é legal jogar um jogo que te lembre outro jogo. Caramba. Ah, desgraça. Ai, droga. Como é que eu ia fazer pra ir lá em cima e pegar aquela coisa? Jamais saberemos. Por que que Crash 3 tá te lembrando Crash 2? Deve ser esse Bandicoot aqui na tela. Ou eu morrendo várias e várias e várias vezes. Seu cagão tá me jogando cocôzinho. O cara tá me jogando cocôzinho ali. Sacanagem. Ai, ai, ai. Por que que eu acho que é uma armadilha? Porque era uma armadilha. Ô, louco, peraí. Aí, tá. Ele vai fechar. E vai fechar lá. Então eu tenho que ficar atento pra pular assim que abrir. Ah, eu acho que eu preciso matar algum chefe que me dê um pulo duplo, alguma coisa assim, pra eu poder ir ali pegar aquele negócio. Aí é sacanagem já. É, passei meio que na sorte aí, porque não sabia de nada. Droga. Porque assim, no Crash 3, que é quando tu derrota os chefes que tu ganha poderes. Ah. Eu não preciso ter pressa, é só... Tá, eu não preciso ter pressa. É só eu ir ali e parar no negócio. Ok, viu? Sem pressa, sem pressa. Aí, ó. Pronto, resolvido o problema. E tô aqui. Eu pulo aqui e pulo aqui. Sem pressa, sem pressa. Deixa eu imaginar. Tá, de boas. Caramba. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, esse negócio ele começa a vir devagarzinho. E depois vai ficando mais rápido.
tentar pegar essa caixa desgraçada aqui. Tá bom, peguei a caixa desgraçada. Agora é só cuidar. Ah, que sorte. Isso foi sorte. Putz. Caramba, quantos? Eu nem vi tudo isso de caixa. Eu acho que era pelo outro caminho lá. Olha só, com a Coco e o Tigre. Eu nem sei o nome do... Tá, com calma. Ai, apertei quadrado, não é pra apertar quadrado. Caramba, que difícil controle. Parece que lá em cima não é uma boa ideia não, hein? Eu vi umas caixas. Ah, droga! Caramba! Ah! Que teve aquele... Ele perdeu o checkpoint! Caramba, não acredito nisso! Pra cá, pula, desvia, pula, desvia. Ele deve ter pulado no cara ali. Aí, contou, contou. Cara, isso é muita sorte. Porque eu não tinha pego o checkpoint, ia voltar desde o início. Ai, esse jogo tá me tirando, cara. Eu também não acreditei, cara. Foi o cabelo da Coco ali. Se fosse com o Crash, não ia dar certo, não. Pra cá, pula. Desvia daqui. Desvia. Por que que tem aquele cara xarope ali? Pega... Não consegui pegar ali. Não era pra ter pego. Ah! Meu Deus. É, por que que tá todo mundo querendo passar na muralha da China meia-noite? Não faz sentido. Oh, vou passar aqui, ficar treinando com meu bastão à meia-noite na muralha da China. Super certo. Caramba! Eu comecei o nível acho que com umas 20 e poucas vidas. Devo ter morrido o quê? 5 vezes já? Mas, se considerar que talvez eu tenha pego vida pelo caminho. Ai! Boa! Daqui a pouco o jogo vai ficar com pena de mim. Devagar, devagar. Como é que é o nome da... Putz. Do tigre da Coco. Eu sabia.
Boa, isso aí. Tigor. Não, não era Tigor, não. Isso é porque é um personagem jogável do Crash Team Racing. Só por isso. O Jingle Dial também é. Tu vê que ele é um crocodilo com Jingle? Agora você foi e fez isso. Esses cristais são meus. Ó, oh, nem quero proteger esses pinguins desgraçados aí que só enterraram no primeiro e no segundo. O que que eu não tinha percebido? Não dá, não. Talvez na versão de Play 1. Ou se eu tivesse o pulo duplo. Ai, não precisa destruir tanto assim. Sai de perto, sai de perto. Opa! Sai de perto! Sai de perto! Ah, droga! Mas faria sentido se tu pudesse. Tá, tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Ok. Pra cá, pra cá. Opa. Ah, sai, sai, sai. Ah, tá. Agora sim, pulo duplo. E o pinguim foi lá e bateu. Agora eu quero saber o que que tu falou que tu nunca tinha percebido. Well, haven't we gotten far for a pair of fuzzy marsupials? I am Dr. Nefarious Trophy. Master of time and the creator of the very time twister machine you see before you. Uka Uka and Dr. Cortex have sent me to end this little charade, so you won't be leaving my area with the crystals. I swear it. É, localizador. E é quando tu faz a tradução e ainda tu coloca as gírias e tal. O que é isso ali, cara? Pô, esse jogo me assusta às vezes. Localizar um jogo é uma coisa bem complicada de se fazer. E eu sei que, tipo, vale a pena.
Imagina tentar localizar pro Brasil, assim, que tipo, tem gira em todos os estados. Complicadíssimo. Oi? Calma. O Crash pode estar diretamente envolvido na extinção dos dinossauros. Certeza que está. Eu teria colocado uma culpa nele. Valeu, amigo. Isso aqui. Tá bom, tudo certo. Oi? Ó, bônus. Deu, tudo certo por enquanto. Ó, louco. Ah, isso aqui deve ser pra ensinar que tem que quebrar as coisas. Ah, tipo aqui, ó. Tem que pra pegar a onda de choque e destruir tudo. Ah, não, já vi aquele dinossauro chato lá. Droga. Corre! Ah, eu não vi que tinha aquela outra caixa ali. Caramba! Eu não consigo enxergar nada. Meu Deus, meu Deus. Por favor! Ah! Ufa! Dynamite. Parece Dynamite. Deep Trouble. Tá destruindo tudo, né? Pode ser que tenha alguma coisa boa. Destrói. Aí, ó. Ups.
Não quero comentar sobre isso. Beleza? Achei vergonhoso do jeito que foi já. Foi vergonhoso, sim. Tá, agora eu sei que tem uma mina à minha direita. Ah, e uma enguia! Ah, eu não posso pegar essas coisas sem... sem destruir tudo. Tá bom. Tá bom. Espero que não me faça falta aquela coisa lá. Tá, isso é um... não é um fator que vai me atrapalhar, né? Por enquanto não, talvez mais na frente. Ah, eu tô mudando daquela droga. Achei que eu não tomasse. Não, sai. Ai. Por que tu continua andando? Não era pra continuar andando. Ó, chegou. Peraí, o que a gente mandou? Ela mandou Lucas. Com vários S's. Tá, deixa eu ficar de olho aqui. Vou conseguir fazer tudo, tá? Não, o. Não, cara, que raiva! Olha só. Opa, tem uma. Não, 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 sai, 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 sai. Precisa responder ela. Beleza. Não, sai daí, sai daí, sai de perto, sai de perto. Isso, vai, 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 vai. Nada, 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 nada. Vai, vai, aproveita que parou, aproveita. Boa, garoto. Isso aqui é o quê? Mostra a câmera pra lá. Ah, eu sabia que ia ter uma droga dessas.
A câmera não estava mostrando. Número 44. Pera aí, desculpa. Desculpa. Não vai dar certo, não vai dar certo, peraí. Tá louco. Por que que eu não consegui? Entendi como é que eu ia fazer pra pegar aquele monte de coisa lá. Sinceramente, eu não entendi mesmo. Ah, devia estar pra poder destruir isso aqui. Volta, volta, volta! Caramba, é difícil controlar isso. Ai. Ai, caramba. Tá difícil. Será que eu consigo? Eu acho que eu consigo. Só destruir esses tubarão aqui, ó. Até dá pra destruir isso aqui. Ah, que raiva. Não, para de nadar, Crash. Ufa, nossa, Crash não para de nadar daí. Isso piora. Só piora, só piora. Foi então. So, you pesky little rats aren't going to back off, eh? Just you continue to gather crystals and see what I do. Tá bom, sim, vamos lá com calma. Ah! Já começou essas palhaçadas aí. Muita palhaçada, cara. É por aqui? Câmera. Então, eu tô achando que a câmera do 3 tá me prejudicando mais que a câmera do 4 me prejudicava. Volta e meia ela esquece de me mostrar o caminho. Achava a câmera do 4, do 2 um pouquinho melhor. Pode ser só impressão, pode. Mas eu fico com essa sensação, sabe?
Ah, tu que pediu um cheeseburger com ovo. Achei que tu tava falando em mim quando o telefone tocou. Cheeseburger com ovo. Eu não gosto. Quase cantei aqui, daí eu ia perder todo. Toda a renda. Não, não chegou não, era só mensagem lá. Minha Platmate chegou lá e pegou as coisas. Olha só. Aniversário do Sheldon. Quem diria, grande Sheldon. Ah, caramba, o que, que eu fiz ali? Manda um abraço pro Sheldon aí da próxima vez que tu vê ele. Por quê? Não faz sentido rir muito nessa última morte. Eu só calculei errado aqui o botão. Foi inesperada, porque tipo, eu tava lá de boa e de repente, plum, morri. Tá bom, isso aqui é importante também. Ah, peraí. Tá, eles atacam ao mesmo tempo. Eles dão uma olhada, depois eles voltam e atacam, tá. Olha o caminho da morte aí. Olha o caminho da morte. Você já me arrependi? Já me arrependi. Tá, essas coisinhas ao mesmo tempo. Ah, meu Deus, termina logo esse caminho, cara. Termina. Não! Fiquei com medo do macaco, fiquei com medo de não conseguir coisar ali, daí pum, morri. Sai de perto. Boa. Cara, lembrei que no Crash 2 eu não consegui passar por nenhuma vez do caminho da morte. Então talvez valha a pena arriscar, pelo menos uma vez. Vai ser difícil? Vai! Vai valer a pena? Duvido. Ah, tô
Opa! Como é que eu posso fazer aí? Porque quando o negócio começa a baixar, aqui eles atiram. Pra cá, Crash. Fecha a boca, Crash. Eu não sei o que tem que fazer quando me jogar. Ah, tem... Eu não acredito. Eu não acredito. Eu consegui. Eu consegui. Tá aí, ó. No banheiro rapidinho. Rapidinho mesmo. Aí, voltei. E vai, possivelmente alguém vai me xingar aí porque... Ah, cara, por que tu não viu que tinha uma pessoa mais aí e ficou conversando com ela? Por que que, tipo... Ou era tu? Era tu? Opa! Não sei se era tu, hein. Mas eu acho que é. Acho que é tu, sim. Opa, ah, sai da frente. Olha só, consegui. Ah, não. Era, já era, não consegui aquilo dali. Por que que eu lembro desses carros da polícia andando pra frente e pra trás? Será que mais pra frente eles fazem isso? Acho que sim. Caramba, uma outra pessoa veio ver aí bem na hora que eu tinha ido no banheiro. Ah, não consegui. Esse curso que tu tá fazendo, ele que é? Youtuber?
Ah, droga. Eu já chego tão perto. Eu tô tão perto. Não, é um buraco. Ah, cara, que desgraça. Sim, restart level. Youtuber com Felipe Neto. Não assim, cara. O Rubinho, grande pessoa. Tá, esse aqui é um buraco. Eu não consigo saber às vezes o que é buraco e o que é sombra. Sim, pode botar ali. Eu não consigo saber qual a diferença entre buraco e sombra. Zambu e Jambucas. Tá louco. Eu acho que tem que usar muito freio nessa pista aqui. É bem difícilzinho de controlar. Eu me lembrava que era difícil. Eu me lembrava. Mas... não sabia que era tão. Caramba! O freio não funciona direito. Ah, não creio. Espero que não fique por um. Tá, fiquei por dois já, pelo menos. Eu tô em quarto faz tempo. Ah, é um buraco. Que tristeza, que tristeza. Ah, oh, não, cara. Eu acho que vai ser assim por um bom e longo tempo. Então se prepara aí porque vai ser difícil, viu? Ah, não, não. Isso daí é sacanagem. Isso daí é sacanagem. Ó, o buraco. Tô com medo agora de ficar só por um. Pra pegar a gema. Ah, mas eu tô em terceiro. Cara, mesmo freando, parece que não funciona as curvas, cara. Tá bom, tem que tomar cuidado porque tem um buraco ali na frente. Isso. Ah, não consegui pegar. Mas... faz a curva, faz a curva, faz a curva, faz a curva. Vamos, falta pouco, falta pouco, falta pouco, falta pouco, falta pouco. Foi por um.
Foi por um ou por dois? Ai, ai. Deu, consegui. Consegui. Isso que importa. Consegui. Opa! Double header. Double header? Não sei. Well, you've crashed a few parties before, but I never expected you to make it this far. If you don't turn back. I will put the thousand years of suffering on you and the entire universe! Caramba, vou passar longe disso daí. Ó, o jogo ficou com pena de mim e já me largou um desses, logo de cara. Eu gosto quando isso acontece. Eita, quanto nitro. Tá esse bicho aí, o que, que eu faço, será? Tá, foi o que eu consegui fazer. Putz, que azar. Por enquanto, tudo de boa. E ir com calma, né? Isso que é o principal. Tem que ir com calma. Por mais que esse jogo seja difícil, muito difícil, às vezes, frustrante. Ah, agora com o pulo duplo ficou fácil me livrar desse bicho aí. Opa, não. Opa, não. Bônus. Não adianta, às vezes o bônus é bom só por causa do checkpoint. Eu acho. Será que se eu morrer fora do bônus, eu volto pro lugar do bônus? Fiquei o questionamento. Ah, tá bom, tá me zoando. Por isso que eu não vou conseguir tudo. É, ai, ai. Meia 24. Com aqueles 4 ali, então faltam 20. Tá, deixa eu ir pela esquerda dele.
Foi por pouco. O problema é voltar tanto. Caramba. Era no castelo, não era? Então acho que tô perto. Tô perto e ao mesmo tempo não tô tão perto quanto eu gostaria. Aí, peguei uma vida. Ah, eu não arrisco ir por ali não. Ah, sai de perto. Que? Não, esse daí já foi sacanagem. Foi sacanagem isso, cara. Eu protesto. Uia. Uia. Ah, errei. Não, tem pulo duplo, cara. Oh, é muito sacanagem. Calma, sempre passando para a esquerda. Ele vai atacar para a esquerda. Eu vou dar um pulo e vou dar um pulo. É, eu vou ter que pular na cabeça do cara ainda. Vou ter aquele pulo duplo ali, né? Pular na cabeça dele. Treinar com esse. Ó. Tá. Talvez tenha como. Consegui e já estou indo para o terceiro boss. Que joguinho curto. Entropia. You little vermin are way too stupid to understand what you're getting yourselves into. This time you've done it. Now you're on my time, you little skunk. Give me the crystal. Que isso? Tá. Tá, não preciso fazer nada, ele mesmo faz. Não entendi essa última. Ele vai pular de um lado, pular do outro, ele vai bater ali. Tá. Agora eu aguardo. Não preciso desviar disso, só preciso desviar disso. Tá, desviar disso, desviar disso, desviar disso. Não, cara, não, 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 não.
Eu tentei fazer as coisas ligeiro, não deu certo. Eu pulei. Doutor Entropia. Tá. Ah, cara, não acredito numa coisa dessas. Eu só passo raiva mesmo. Talvez agora eu consiga. Tá. Fácil. Fechou. Tranquilo. Agora complica. Duas pra frente. Uma pra direita. E uma pra frente. Não é possível, cara. Eu não sou tão ruim assim, não. Esse jogo tá de sacanagem. É muita sacanagem. Tá. Vamos. Primeiro eu pulo, o segundo eu fico pra trás. Daí pra frente, direita, pra frente. Tá aqui. Ai, quanta raiva nesse jogo, cara. Quanta raiva. E esse negócio ali, o Aku, não me ajuda em nada. Só se levar um choque desses. Cara, eu tô legal porque tem uma terceira pessoa que tá vendo isso e ela tá rindo demais de mim. Isso que é a melhor parte. Não, o jogo não tá com pena de mim, o jogo tá ampliando as views pra eu passar mais vergonha. Aê! Ufa! Ele falou, olha só, tem um cara passando vergonha aqui, então vamos fazer uma coisinha legal pra ele aí. Tá. Tá. Não. Ufa. Ah, cara, que alívio. Nefarious Trophy. Tá, o que, que ele faz isso aqui? To spin longer and faster, glide. Tá. Já tô testando o poder aí. Posso até dar glide. Vai saber. Twister machine is very delicate. Without Dr. Entropy's constant care and control, who knows what it will do? Não. Já começou a enrolation aí, cara. Sempre assim. Isso. Breath of the Wild. Sempre inovando. Esses jogos antigos aí que eu
tem a mesma mecânica, dinâmica, poderes, tudo igual. E uma vez que eu achava que era Breath of the Wild. Eu demorei pra me ligar que eu tava falando errado. Tá. Ai! Ai, não vi que era um TNT. Que desgraça. Caramba, ainda bem que eu não cheguei com tudo ali, porque eu nem ia passar pela minha cabeça que essa... Ah. Nossa, que sorte. Cara, eu não sei o que aconteceu ali, só sei o que aconteceu. E eu tava vivo. Abre a porta e tá, armadilhas. Vou melhor ir pela esquerda aqui. Esse negócio vai explodir. Ufa, que medo. Tá, tudo certo, tudo certo. Essa porta fecha. Vira com calma. Ai, ai, ai. Olha. Até preciso me acostumar ainda com essa mecânica do giro no ar aí. E eu, talvez eu consiga boas coisas. Não. Ufa. Achei que ia cair em mim. Não. Por que que eu acho que vai dar problema? Bônus! Vamos ver que desafio nos aguarda. Ui, tá louco? Ah, devia ter ido mais rápido, eu consegui a vida. Como é que eu faço isso? Será que vai explodir tudo? Tá, imaginei. Aí. Tá, até que não foi tão complicado assim. Gostei. Abre. Ó, isso aí. Sai, isso. Tá, eu não vou chegar perto disso porque vai explodir e vai me matar. Ok. Esperar isso. Caramba, são dois! Caraca, consegui ainda tudo! Isso foi muito bom! Dei muita sorte. Sphinxnator. Ah, eu acho que outra gema era pelo outro caminho. Logo no início do mapa. Deixa eu ver aqui. Tá. Um avião? Eu não lembro disso. Que isso, cara? Que doido!
Machine Gun, Battle Roll. Caramba, os caras estão com tudo pra cima de mim já. Os caras vieram com tudo. Opa, dá um Battle Run aqui pra eu me livrando já dos bichos. Tá, deixa eu ver. Se eu acertar a caixa... Não, se eu acertar a caixa, eu destruo a caixa. Se eu acertar o balão, eu me curo? É isso? Então eu teria que acertar os dois pra ganhar o bônus. Vai saber. Não. Tá. Eu vou torcer para que a caixa estoure quando ela cair no chão. Agora eu não ganhei vida. Tem coisa atrás ali, eu acho. Tá bom. Tá, eu limpei tudo. Espero que aconteça alguma coisa boa. É, ganhei. Tá, eu não preciso destruir só os... só as caixas. Pode ser qualquer um deles. Balão ou caixa. Cara, nem lembrava disso. Ter... missão de avião. Tá bom que foi rápido. Então, Tails... bom. So, Crash Bandicoot, we meet again. Uka Uka and Dr. Cortex want me to teach you a lesson. Well, I made a few modifications to my mechanics since our last encounter. So back off! Delete it! Eu não entendo nada quando eles... falam, eu acho que eles têm. Eles zoam um pouco. Botando algum efeito de voz. O cara vai ficando ruim. Ó, tô com pouca bateria no controle, mas. Sem problemas. Boa! Subindo ali, vai! Tá, cuidado agora. Qual que é a ordem disso? A ordem é sobreviver. Quê? Quê? Como assim? Por que que aquele bicho fez isso comigo? Não entendi. Ai, droga. Tá. Fiquei pensando no bicho e esqueci de jogar. Calma. Depois começa por lá, tá? Vou seguir aqui. Opa. Ó, o bicho tá lá ainda. Defendendo a caixa. Ah, cara. Como é que eu faço pra esse bicho daí? Dá uma pesquisada aí, FB. Como é que eu passo pelas Seagulls no Crash? Ai. Quanta vida eu tenho? 14. Olha, até que tá durando um pouquinho mais.
que eu ia morrer tudo, perder tudo mais cedo ainda. Tá, consegui. Essa desgraça tá aí ainda. Não sei como eu faço. O que é isso? Ah, tinha um atalho aqui. Não. Agora eu consegui. Tipo, eu não... Eu acho que tem que ir rápido. Tem que ir rápido pro bicho se assustar. Se for devagar, ele ataca. Tá bom. São três caixas aqui. Mais três. Ah lá, é o fim do mapa já. Fim da fase. Sai daí, sai daí, sai daí, sai daí. Boa. Aquelas vidas ali fora do mapa, cara. Será que dá pra ir lá? Ou é só pra incomodar mesmo? Sacanagem isso. Tinha que poder ir lá. Checkpoint. Aqui tem um. Uma caixa. Eu espero que eu esteja pegando todas as caixas. Eu vou ficar muito decepcionado se eu não conseguir pegar todas. Faltam 20. Isso aqui por algum motivo. Ah, não. Tá, lá não é o caminho certo. Ou é? Tá, tipo, aqui é o caminho certo? E pra lá é o que então? Eu ia saber se é o caminho certo. Consegui escapar. Só que daí... Ah, aqui tem... caixas. Tá, consegui. Falta quantos? Faltam poucas. Fechou aqui. Faltam 13.
Não! Não! Ah, não! Ah. Caramba! Por que isso? Por que isso? Por que isso? Ai, ai, ai. Não! Por que que tá me seguindo? Ai, esse negócio fica girando em volta da bomba. Aê, tá. Faltam 7. Faltam 6. Tá cada vez pior. Tá cada vez pior. Tá cada vez pior. Vamos lá, faltam 5. Uma vida ali se eu conseguir passar retinho aqui. Deixa. Ai, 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 foi complicado esse, hein? Ah, eu consegui um subscriber. É, sei lá, second bot? Mas eu acho que logo vai deixar de me seguir porque... tá com cara de ser... Ozzy. E eu falo em português, né? Então talvez depois de um tempo ele acabe desistindo. Mas tudo bem. Tudo bem, tudo bem. São coisas. Seria conseguir me gerar aí umas 5 mil horas de conteúdo de view? Tudo bem, não tem problema. Ah, eu odeio essa fase do CRT. CRT? Crash Team Ra- CTR. Desafio CTR. Eu sim, eu consegui um subscriber. Pode ser bot também, então não vou criar altas expectativas. Mas. Uhum! Podia ter interagido mais comigo aqui. Disso. Eu fico com medo que tivesse um TNT ali. Ia ser muito sacanagem, mas seria algo que esse jogo faria. Com certeza. Opa, checkpoint, checkpoint. Ah, ah, tá, tá, tá me zoando que tem essas coisas de novo. Pelo menos agora é mais fácil com o pulo duplo. Ah, tá, bom saber que essa coisa faz isso. Ah, matei sem querer. Thank you.
Abre. Espinhos. Posso tentar acertar aqui. Não sei se vai dar. Mas... não custa nada tentar. Deu certo. Tá, eu vou esperar esse negócio descer. Daí eu venho aqui. Ó. Simples. Bônus. Caramba. Tá pouco tarde para me ensinar. Mecânica de jogo agora, né? Ah, droga. É, tem que ficar tipo cortando várias e várias vezes, não é só uma. Desgraça. A vida me matou. Caramba, uma hora já. Preciso comer alguma coisa. Eu acho que essa super live aí não vai dar muito certo não, porque amanhã eu vou voltar a jogar Biomutant. Vou passar o dia inteiro jogando como foi da última vez. É, não tá fácil a vida de desempregado, não. Ah, esperto. Não, não. Ai, vou tentar fazer o seguinte. Droga. Calma. Aí, agora sim. Agora! Eu tive uma ideia que eu acho que seria o certo a se fazer. Daí eu vou lá e faço essa monstruosidade aí. Eu vou conseguir, cara, eu vou conseguir. Eu vou conseguir. Eu vou conseguir. Pulo duplo. Faz a dancinha aí, Crash. Não vai fazer, né? Explodiu. Foi útil.
Caramba, como é que eu faço isso agora? Só ficar pertinho dele? Ó. Mais fácil que eu imaginava. Ó. Então, não é só apertar a bola? Ah, você vê que eu posso apertar a bola e segurar. Ai, meu Deus. Aê, sucção. Ah, achei que ia me sugar, gente. Opa, olha só, ainda tem 20 vidas. Meu Deus. Acho que não me ajudou muito não, hein. Mas finalmente achei um... Essa foi a primeira fase difícil, assim, sabe? Tipo, de... Decepções e decepções e decepções. Deixa eu ver o que eu faço aqui. Ah, era pra ter feito isso. Ok. Espera um pouco aí. Eu não sei se ter jogado Crash 2 me adiantou muito, assim. Eu acho que adiantou um pouco. Mas parece um jogo bem diferente, assim, sabe? Porque, tipo, os inimigos são completamente diferentes. Então, muda muita coisa. Eu nem vi. Eu nem vi, né, que tinha esse monte de coisa ali. Peraí, será que eu tenho que ver? Então aqui já é a última. Tomb Raider. Não sei o que significa Raider. Ah, ali, já falou que tem uma outra gema ali. Ai, ai. Adorei. Adorei. Uma estrela. Opa. Opa, vamos, vamos. Ufa. Tá, beleza. Que isso, cara? Que isso? Bônus! Vamos lá, vamos passar vergonha. Vixe, peraí.
Isso foi sacanagem. Ô Lucas. Ai ai, pera aí que me pediram coisa. Droga. Flatmates. O teammate mandou uma mensagem que tinha, que tava lá na loja, que precisava saber a numeração do tênis dele. Cara, que vergonha isso, cara. Olha que coisa tosca. Morri já duas vezes desse jeito tosco aí. Faço. Ai ai, sacanagem. Não vai subir, vai subir, vai subir. Desce. Pula. Então, eu dei uma pesquisada sobre o que o cara diz ali e realmente era só pra fazer um som. Não é pra ele dizer nada. É só pra ele falar alguma coisinha quando a gente encontra ele. Nada de especial, nada de significado escondido, nada. Vai, sai! Sei lá, sempre fico, né? Quando eu era criança, ele
ele dizia alguma coisa, mas eu não entendia. E a questão é que, na verdade, ele não diz nada com nada. Achei estranho isso, bem estranho, na verdade. Cheguei até a cogitar que, tipo, tinha alguma coisa que dava pra pegar ali. Não. Ah, desgraça, desgraça, desgraça. Desgraça. Não achei nada. Tá. Beleza. Foi, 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 foi. Aí. Checkpoint. Mas esse cara aí não morre afogado, né? Esse daí tá tudo bem pra ele. Tá tudo bem, tá tudo bem. Dá pra ficar ali na água, bonitinho. Tá, esse daí não morrer, tudo bem, porque eu acho que você tá morto, mas... Os outros não morrer, sacanagem. Consegui. Caramba, ainda bem que tem pulo duplo aqui agora. Que raiva. Ah, não vou ficar perdendo maçã ali pra... Eu perguntei pra pegar maçã, depois esse negócio inunda. Aí eu morro, vou ter que ficar correndo atrás depois de mais maçã pra recuperar a vida que eu perdi. Então, não vale a pena. Deixa eu subir. Vou começar a baixar, eu abro o portão e vou... Vou quebrar as caixas mesmo. Caramba, eu consegui ainda isso. Mais um boss. Acho que eu vou salvar o jogo, peraí. Seria bom salvar. Faz tempo que eu não salvo. Caramba, só 82. 32.
Tá, sim, eu sei. Eu precisaria de muita coisa. Engine. Ó, oh, coco. So, you want to go a few rounds? When this is over, we'll see who is obsolete. Hã? Caramba. Eu realmente não sei onde é que tem que mirar. Talvez lá naquela barriga, talvez ali. Talvez ali. Talvez ali. Aí, só vai. Só ir acertando aqui que vai atirando sozinho. Ah, tinha que dar pra. Ah! Desgraça. Aí, foi. Então é uma de cada lado. Opa, sim. Tá bom. Aê, beleza. Ah, já? Se manda aqui então. Ao invés de vir incomodar. Foi muito fácil. Ah, agora sim. Caramba. Ah, por que foi fácil, tava fácil, né? Por quê? Por que foi fácil, tava fácil? Ah, isso aqui é difícil de até de desviar. Caramba, que difícil, que difícil. Que difícil. Não, retiro o que eu disse, não tá tão difícil assim não. Eu tenho certeza que aquilo lá explodiu. Legal, ganhei um canhão de frutas. It's funny how history repeats itself. Yet again, Engine has failed to defeat you. What? For this we must destroy you. Oh, my aching head. I'm not feeling myself these days. So the end is in sight. Gather another 5 crystals, and again you will have foiled my plan. Or will you? Feito. Ele vai botar ali minha comida. Senão eu vou comer muito tarde. Já volto. É verdade. Ah, depois eu. Ah, vamos lá. Ô, louco! Veja, se eu terminar hoje, talvez. Ah, o problema talvez seja mais uma hora de jogo. Eu vou ver como é que eu me saio. Senão eu vou lá fazer. Como é que funciona isso? Já é pela ação, né?
Ai, droga. Vamos ver desse lado aqui, porque esse lado ele só tira uma vez. Ai, vai. Ah, mas que demora. Que demora. Qual dos lados ele se atira uma vez? Ah, bom que eu já coleto na hora aí. Ah, isso aqui é pura apelação. Podia ser nitro, né? Só pra pessoa se ligar. Caramba, mas os... Onde é que tá daí? Pior que eu não vi. Ah, droga, faltou uma. Devagar, devagar. Na sorte. Ai, droga. Então, eu teria que achar o... É, vou estourar aqui, daí eu vou voltar lá. Ai, ai, esse canhão aí ajudou demais, ajudou muito. Ah, mas não liberou ali não. Putz.
Nada ainda, ai. Tô ficando com fome. Lado esquerdo, que ele sempre atira menos. E é isso. E consegui. Vou ter que ir lá botar. Vou ter que ir no banheiro pegar uma coisa pra comer. Beleza? Já apareceu.
estranho. Beleza, voltei. Deixa eu ver como é que tá o ponto. Opa, perdi um viewer. Tudo bem. Eu deixei aí o Crash entretendo vocês. Crash, sou decepcionado contigo, cara. Tu não põe bastante pra deixar eles aí. Beleza. Ai, meu Deus, socorro. Socorro, socorro, socorro. Ah, olha só. Tem como fazer isso. Ah, eu sabia que esses negócios mexiam. Ai, ai, ai. Por que eles vão bater na mãe? Caraca, eu tô em oitavo. Na verdade, se eu for fazer uma volta simples, sem complicação, pra pegar todas as coisas, eu posso depois relaxar e fazer uma mais rápida pra ganhar. É o que parece interessante pensando assim. Nossa, peguei uma kombucha aí de maracujá? Isso tá estranho, hein? Tá bem estranho. Tá, sai da frente. Ó. Eu não tô fazendo pra ganhar, não. Se eu ganhar, foi coincidência, assim, tipo, foi porque os caras foram muito mal. Putz. Ah, não creio, não creio, não creio, não creio, não creio. Caraca! Tá bom, vai ser difícil, vai ser bem difícil, mas vamos lá. Três, dois, um. Aí, começando com turbo. Levando daqui. Ups. Ah, desgraça. Desgraça. Ups. Freia. Freia. Derrapa. Tem que derrapar mais rápido. Sai, sai de perto. Ó, oh, tem um quarto. Não sei se valeu a pena. Ah, legal, tá tocando a máquina de lavar.
Caramba, ups, ups. Olha só. Um pouco, será que eu vou conseguir? Ai, droga, era pra passar por fora. Não, uia. A disputa acirrada aqui, cara. Tô bem acirrada. Desgraçado. Tá lá. Deixa eu ver, podia ter mais uma de avião. Ei! Pera, deixa eu ver como é que tá meu frango. Desculpa aí, eu tava com comida ali na coisa. Basta abordar uma sala principal. Ah, eu sim, eu tô sabendo. Dá pra ir lá falar com ela na coisa. Deixa eu ver. Acho que é 23 mesmo. É 23. Learning Passion. Espero que não seja aqueles mapas difíceis lá de tentar umas 50 vezes. Ah, tá, é. Sei lá. Estou levemente decepcionado com Crash 3. O 2 foi bem mais marcante por causa da dificuldade. Esse aqui é mais simplesinho. Acho que o pessoal reclamou muito, mas daí tipo... também prejudicou, sabe? Porque o jogo foi marcado por ser difícil. Daí eles lançam um jogo curto. Não tão difícil assim quanto os anteriores. Será que eu posso matar esse daqui? Consigo. Isso é bom. É bom saber disso. É muito bom saber. Olha só, por causa disso. Daí. É menos uns pra me incomodar aí. Passando pra cá.
como é que tá lá meu frango, já que eu tô com uma pessoa vendo. Ai ai, o problema é parecer, esperar assim que aparecer aí. Aí. Fácil. E agora? Ai ai ai, deixa eu ver. Não é só mirar aqui. Eu consegui os negócios, mas eu destruí ao mesmo tempo. Não entendi a moral disso. Ai ai ai, cadê? Errei. Vou ficar aqui aguardando com o negócio aqui. Errei de novo. Acertei. Aliás. É, acertei. Pulando. Ah! Olha ali. Ai, não. Ele não me mira quando está no ar. Porra, Crash, sacanagem, hein? Ai, aqui tem um negocinho. Tá, vamos lá. Já consegui um antes. Talvez agora com a bazuca fique mais fácil. Ah, não creio que eu vou ter que voltar aqui pra baixo. Caramba, isso aqui é muito sacanagem. É um monte de sacanagem. Eu tô perto do checkpoint. Eu podia pegar o checkpoint lá e fazer pra cá. Mas eu acho que não. É só tomar cuidado aqui. Se tivesse uma Aku-Aku seria um pouquinho mais fácil. Não creio. Decepção. Não, vai aparecer, vai aparecer. Vou esperar um pouco. Perdi o tempo ali. Só pensar com calma e jogar aqui. Tá. Ah, ele demora muito pra sacar a arma. Seria bom se já me livrasse deles antes. Tá, beleza. Se me livrar deles antes. Checkpoint? Eu, hein? Coisa estranha. Checkpoint aí. Uja. Peraí que eu vou ter que. Cara, eu vou ter que voltar lá no. Pelo meu frango, peraí.
Deixa assim, deixa. Só foi desligar lá. Tá, espera a faca. Pular por cima da faca. Ah, são dois. Um cara de janela ali. Peraí, não morreu? Ai, droga. Tá bom. Ah, peraí. Ai, socorro. Ah, não creio. Nem passou pela minha cabeça aqui. Ai, eu pulei, eu pulei. Pra fazer isso, tem um monte. Beleza, pulei os dois. Um pouquinho pra cá. Ai, ai, ai. Boa. Aí sim. Agora, eu não lembro que lado que é. Putz, essa é pra cá. Meu Deus. Pera aí, eu voltei lá pro... Não entendi nada, eu não tinha terminado aquela parte. Eu voltei pra cá. Caramba, não entendi nada. Vai, atira a faca aí. Ai, droga. Olha, tipo, já tem todas as coisas aqui. Não faria sentido o checkpoint voltar pra cá. Mas vamos lá então. Tá, volto pra cá. Me deixa no lugar certo. Eu não sei, né? Se não me engano, era... Quase morri de novo. Não faz sentido, porque ele me largou numa baixada. Por isso que eu tava perdido. Não fazia sentido o lugar. Era muita diferença o lugar que eu tava e o lugar que ele me deixou. E agora lembrei, tipo, tinha muita coisa, muita caixa lá no outro lugar. Tá, eu não vou conseguir pegar todas as caixas, porque eu já deixei várias lá pra trás.
E o final tá logo ali. Vamos lá pegar isso aqui. Terminar isso aqui. Quase. Caramba, sincronizado, hein? Opa, beleza. Aí eu peguei já ali. Tá. Oi. Muito bom, muito bom. Muito bom. Mad Bombers, ó. Aí sim, hein? Crash, Coco, remember, it is not only Dr. Cortex that we battle. Beware of Uka Uka, my children. He is a far more dangerous enemy than anyone can imagine. Queria saber o que o Romero DiCaprio escreveu ali, porque eu não tenho a mínima noção se ele falou alguma coisa antes. De vida, tem um negocinho dizendo que é de vida. Beleza. Ele diz. Eles são vermelhinhos. Tá bom, deu. Se tomar muito dano, é só ficar apertando X. Opa, beleza. Só esse eu espero, só espero, só falta um. Aí, ah, é, foi. Oh, louco, Crash. Oh, louco, Crash. Foguete. Deixa eu ver como é que tá lá minha comida.
precisa de mais tempo. Então, pode pôr o livro. Então, você acha que eu vou conseguir terminar Crash 3? Com certeza. Demorei mais tempo pra zerar quando eu era criança. E eu tenho certeza que eu dei pulo duplo agora. E é isso. Valeu por quem ficou até aí assistindo até agora. Também não sei quanto tempo eu vou demorar pra passar daqui, né, mas... O que eu me surpreendi foi que eu não vi tela de Game Over. Então, nossa, estou muito surpreso. Achei que ia ter vários. Ai, socorro. Ai. Que insano de luz. Cara, por que que esse pulo duplo não pega, cara? Acho que já deu ali não, frango.
vamos lá. Tchau pra ti. Ai, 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 espero que... Ai, eu consegui. Não, não, vou ficar sem luz. Caramba, quase fiquei sem luz. Ô, louco, aí sim, hein? Ah. Vai. Aproveita. Não sei quanto tempo dura. Ah, acabou. Acabou, sim. Infelizmente. Ó, bônus. Caramba. Ô louco, tem 40? Não consegui ver nada, que droga. Tem que passar por aquilo muito rápido. Eu já deixei alguns pra trás? Se eu já deixei alguns pra trás, eu acho que não tem problema. Eu não consigo ver o que tem ali, cara. Eu não sou rápido o suficiente. Vou chegar dando tiro em tudo, então. Podia ter passado por tudo. Daí sim eu destruía com o tiro. Ai, ai.
Eu acho que eu não consegui pegar todas. Mas eu vi que tem um buracão ali. Quem que achou, hein? Ai, ai. Isso foi bom demais. Vamos, abre aqui. Isso. Point. Checkpoint. Ah, não deu. Faltou 10. E eu terminei. Agora só falta o boss. Caraca, e pensar que tipo... eu demorei umas 7 horas pra terminar Crash 2 e 4 horas, pra, menos de 4 horas pra terminar Crash 3. I'm sorry. This is the part where I'm supposed to be angry. Full of rage, incensed beyond belief. Once again, you have outsmarted and outspun my best henchman. I should be rather upset, shouldn't I? And in fact, we're furious. But it seems you have overlooked one small detail, you little orange delivery boy. Now that you have gathered all the crystals, all we have to do is take them from you. Tá, o que que eu faço? O que que eu faço? Poxa, isso foi fogo amigo, hein? Tá, eu acho que eu tenho que sobreviver. Com certeza eu tenho que sobreviver. Ah, não creio, demorei demais. Tava tão preocupado aqui em não sofrer dano que eu esqueci do cara do Neocortex. Droga.
Não pegou, caraca, eu tava longe. Eu tava longe, que tô indignado. Ai, o bicho não pode me ajudar porque ele tá ali lutando. Ah, que coisa, hein? Que coisa séria. Oi. Vai, cai ali, cai ali, cai ali, cai ali. Aê. O negócio vai junto lá, pra ele voltar mais forte. Caramba. Ai, socorro. Não, não, não vê onde que eu tô. Ai, eu esqueci do... Fiquei prestando atenção nas minas e esqueci do cara. Ah! E agora sim, estou achando uma digna batalha final. Caramba! Sobreviver, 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 sobreviver. Vai, vai, cai lá, cai, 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 cai. Cai e não vem me incomodar. Tá, é o tornadozinho ali. É um pouco aleatório, eu acho. Ah, muito bom ficar perto dele, não. Se tornar vai ficando cada vez maior ou não? Ah, cai lá, cai lá, cai lá, cai lá, cai lá, cai lá, cai lá. Cai lá, cai lá, cai, cai, cai. Tá. Meu Deus. Tá tenso o bagulho aqui. Porque eu não sei como é que vai ser. Vocês estão me zoando? Aparece. Esses choques aí. Ai, consegui, eu acho. Ai, consegui. Speed Shoes. Olha ali, Speed Shoes, Speed Shoes, Speed Shoes, Speed Shoes. Defeated again. This is not fair.
Maybe I should retire to a nice big beach with a nice big drink and a woman with nice big bags of ice for my head. It's not over, Bandicoot. There are still the Dens. We still have a chance to triumph. Então, pessoal, valeu. Não, eu não vou fazer live até, tipo, pegando tudo, porque eu me recuso a fazer isso. Então, agradeço aí pra quem ficou até agora. Esse cara que falou, Romero de Capo, apertando R2, não é R2, tá? É R1. Tá, Romero de Capo. Em todo caso, então, valeu. Valeu por tudo. Realmente é um jogo muito curto. Que eu dei um load sem querer. Eu dei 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 load sem querer. E aí, tá, ufa, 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 ufa. Em todo caso, valeu por tudo aí, pessoal. Realmente, jogo muito curto. Não teve aquele nível de dificuldade absurdo dos outros. Eu não vou falar que eu gostei, mas que eu também não odiei. Eu acho que eu teve. Começou devagarzinho. Chegou agora nos últimos níveis, foi mais um pouquinho complicado. Podia ter um pouquinho mais de fase de avião, um pouquinho mais de fase de com o tigre. Que voltasse o urso do Crash 2. Talvez mais uma do dinossauro lá. Realmente, eu achei que tipo, parece que eles tinham que entregar às pressas e fizeram isso e foi isso. Fiquei com essa sensação. Mas obrigado aí por tudo, então. Pessoal, valeu, falou, até mais.